Eu tenho a impressão que os brasileiros que estão no Brasil com vontade de mudar para os Estados Unidos acham que condomínios de elite e casas acima de alto padrão só existem em Windermere. E hoje eu vou mostrar para você o quão equivocado é esse pensamento. Meu nome é Renato Alves, eu sou corretor e designer de interiores aqui em Orlando. Hoje nós estamos aqui no condomínio Sweetwater Club, em Longwood, um condomínio de altíssimo padrão. Casas milionárias, jardins perfeitos, portaria 24 horas, quadras de tênis e tudo mais que você pode imaginar. Eu vou mostrar para você hoje uma casa maravilhosa. Ela tem 450 metros quadrados, 5 quartos, 4 banheiros, construída em 1979, e ela está no mercado por US$1.095.000. Esse condomínio é exclusivíssimo. A taxa do condomínio é US$2.500 por ano, provavelmente uns 200 e poucos dólares mensais. Mas a vantagem de estar em Longwood, num condomínio de altíssimo padrão, em vez talvez de Windermere, é a quantidade de shoppings, de malls, de supermercados, de lojas e principalmente de restaurantes que você tem a 5, 7 minutos daqui. E a casa que eu vou mostrar para você é essa daqui. Olha lá. Essa casa aqui, ela tem uma história muito comovente, a corretora me contou. Os donos moraram nela por 40 anos, eles são segundo donos do imóvel, e a esposa faleceu ano passado. Os filhos do casal casaram-se todos no quintal da propriedade, para você ver como é bonito. E agora que todos estão casados e morando longe, e o marido ficou sozinho, ele pretende vender a propriedade e mudar mais para perto onde estão os filhos e os netos. E hoje você vai ver o cuidado que eles tiveram com essa propriedade por 40 anos. Isso daqui é uma joia, é uma gema ser delapidada. Em 1979 ela devia ser uma coisa muito impressionante. Hoje ela está original e ela precisa de reforma. Mas você vai ver os espaços como são lindos, o quintal e o terreno aqui são 2 acres, ou seja, 8 mil metros quadrados de jardim. E aí você fica pensando, ah, mas como é que eu vou cuidar disso? Bom, se você tem dinheiro para comprar uma casa dessa,
você pode pagar o jardineiro e o cortador de grama. O cortador de grama é 200 dólares mensais e o jardineiro talvez seja uns 150 mensais. Ou você pode deixar o jardim para você cuidar e cortar a grama você compra um trator, igual a vizinha está fazendo ali. Eu vi que é a dona da casa que subiu no tratorzinho e está lá. O Alex ia adorar isso aí. Vamos lá? Você acha que eu devo comprar essa casa? Eu queria. Olha que coisa linda, quando você chega tem esse hall de entrada. E aqui a gente tem uma sala de estar que provavelmente eles decoraram lá na década de 80 e que você pode ver como as pessoas viviam naquela época. Essa é uma sala de estar formal que só as visitas sentavam e nunca aqui no canal eu mostrei uma prontinha assim do jeito que se fazia antigamente. Vem ver. Olha só. Que coisa linda! Eu fico até arrepiado, sabia? Só de pensar quantas famílias vieram nessa casa, quantas pessoas sentaram aqui e conversaram. É uma vida. Em vez de ficar triste, né? Eu sempre lembro naquele ditado: não chore porque acabou, sorria porque aconteceu, não é? Então, em vez de ficar triste porque teve uma vida de 40, 50, 60 anos e a morte os separou, mas que vida feliz, né? Por 40, 50 anos. Foi um sucesso. Tem só que agradecer. Mas olha só. Esse aqui são fotos do álbum de casamento deles. Eu não vou abrir, não vou mexer. Mas olha só como a mobília era mais baixa, não é? É bem baixinho mesmo. A mobília era mais baixa, tinha as mesas laterais, a mesa de centro, o sofá com a capa, ó. Se fazia muito isso. Tinha uma capa que quando ela sujava você lavava só essa capa aqui e colocava de volta. E aqui sentava, tomava um drink, conversava olhando para esse jardim. Depois eu vou pedir para o Danny mostrar a vista desse jardim. Eu sou contra sala de estar formal, mas eu deixaria essa aqui como sala de estar formal. Só para vir aqui tomar um chá com os amigos e os clientes. O que você acha? Não é uma boa ideia? Vem ver a vista aqui. Olha só. Se prepare que esse vídeo vai ser longo hoje, viu? Porque essa casa é enorme. Olha a cristaleira com objetos que eles foram coletando ao longo dos anos, não é? Eu fico achando assim, a gente compra um monte de coisa, depois que a gente morre vai para uma estate sale, né? Para um yard sale. Os parentes, cada um vem, pega uma coisinha e todas essas coisas. Mas se te deu prazer comprar e deixar aqui para você olhar enquanto você estava vivo, por que não? E vem para cá. Aqui nós temos o que nós chamamos de Grand Salon, né? É o salão grande mesmo, onde você tem aqui uma mesa, que pode ser uma mesa para jogar baralho, pode ser uma mesa de conversação, pode se tomar um chá, um café da tarde aqui. Depois eu mostro a sala de jantar. Uma lareira lindíssima, um piano. Quem toca piano já compra essa casa e coloca no preço, já coloca o piano para fazer parte da negociação, não é? Que coisa linda. Já imaginou nos dias de frio aqui em Orlando, quando fizer 0 graus, você acende aquela lareira lá e põe uma música ambiente? Ai, vou te dizer, né? E olha lá fora. Um lanai gigantesco, uma piscina maravilhosa. Bom, eu não sei nem por onde eu começo. Dá uma olhada no loft. Olha só o loft, que coisa linda. E nós vamos vir pra cá, para que o vídeo não fique imenso. Eu vou mostrar mais ou menos a casa mais rápido. Então aqui é a sala de estar formal. Essa mobília deve ter custado uma fortuna, porque é pesadíssima. Uma cristaleira linda. E aqui nós temos a cozinha. A cozinha realmente precisa de reforma. Se bem que ela deve ter sido lindíssima, né? Nos anos 80, você ter uma cozinha assim com a geladeira embutida,
atrás dos armários, coisa que nem se fazia, com esse granito, realeza total aqui. E olha só, a gente tem um alcove. Eu adoro alcove para fogão. Você tem a área de onde você cozinha e essa estrutura que fica aqui dentro é um alcove. Agora ali tem um exaustorzinho desse tamanho, mas poderia colocar um bem potente, colocar um fogão maravilhoso, arrumar esse tijolo aqui. Eu subiria esse teto, né? Subiria, ele colocaria umas claraboias aqui e tal, ou estenderia a cozinha para lá. Essa daqui é a sala de almoço. E olha só, tinha até uma televisãozinha pequenininha aqui, não é? Com a vista para o jardim. Então aqui nós entramos no master. O master tem uma sala de estar dentro dele. Olha só, teto catedral, né? Cathedral ceilings, com as vigas. Tem que tirar essa pipoca. Tem uma porta lindíssima aqui. E aqui tem uma sala de estar com uma lareira adicional e uma janela que também dá vista para o jardim e para o outro. Não vou abrir porque a corretora não abriu, então eu não vou abrir. Mas olha só, eu não acho que essa sala usa, né? Hoje em dia não. Eu não sei que alguém sentaria aqui. Aqui seria bom você colocar uma TV ou fazer uma mini academia, né? Porque o banheiro do lado de lá é enorme. Então eu faria mesmo uma academia, uma sala de exercícios com uma televisona grandona, uma TV grandona aqui em cima da lareira para você se exercitar. Sai daqui, já toma banho, vem ver. Mesmo sendo de 1979, é bonito. Então, é isso que eu procuro colocar nas minhas decorações, nos meus designs, nas minhas reformas. Tentar fazer de uma maneira que em 20 anos ainda vai ser lindo de morrer. Entendeu? Então, esse mármore aqui, com esse gabinete em ângulo aqui, é bonito. Talvez até deixasse assim. Trocaria os espelhos, as luminárias, as torneiras. Se não gostar da cor da madeira, muda, mas é muito bom. E tem um closet aqui. Eu não quero abrir muito. Tá, só tem gravatas aqui, mas sapateiro. E vem ver. Olha só isso. Você pode ficar completamente nu aqui, porque tem uma parede ali que impede, porém, quando você entra aqui na banheira, você vê a copa das árvores e o céu. E olha quanta luz que entra dentro desse banheiro. Dava para fazer um outro banheiro aqui, não é? Aqui nós temos uma porta de correr com o vaso e o chuveiro. Cadê a luz do chuveiro? Eu não sei onde está a luz do chuveiro. Bom, pode ser que esteja queimada. Vem aqui para você ver o chuveiro e o vaso. Podia até separar, porque eu acho que o vaso tem que ser separado do chuveiro, porque se está tomando banho e alguém precisa usar o vaso. Se bem que tem cinco banheiros nessa casa, né? E aqui tem mais um closet, além daquele closet que tem ali no banheiro. Que você pode ver, isso é um pouco triste de ver, né? Tem só o lado do marido, o lado da esposa que já foi totalmente retirado. Olha, pelo tamanho do pé dele, que eu tô olhando o sapato ali, ele deve ter 2 metros de altura. Mas um homem muito elegante, porque ele tem blazer, sapatos, gravatas, lindo. Então, já pensou? E olha, se exercita também, né? Então você toma um banho de banheira aqui, acende essas velas à noite e deixa a imaginação rolar. Agora nós vamos ver a parte de cá que é da lavanderia. Venha ver.
Olha só, aqui tem a despensa. Então, se remanejar esse espaço aqui, isso aqui pode ser uma lindíssima butler's pantry, né? Olha só, tem aqui, aqui nós temos a garagem que é gigantesca. Olha só. Olha só o tamanho dessa, olha a organização. Primeiro lugar, né? Os carros param aqui, tem o carpete para não escorregar. Eu tiraria o carpete, lógico. Tudo com gabinete, tudo organizado, as coisas de jardim, de limpeza, tem um carrinho de golfe ali, cabe mais dois carros, garagem para três carros e ainda tem todo esse espaço aqui para você usar. É uma garagem fantástica. E se isso não comportar ainda toda a tralha que você comprar, você ainda pode colocar aqui no ático, né? Você puxa, desce uma escada, você sobe lá e coloca aquelas tranqueiras que o pessoal compra e não usa. Tem coisa que usa, né? Por exemplo, você tem um monte de decoração de Natal, um monte de decoração de Thanksgiving, aí você põe lá. Mas nem precisava, né? Porque essa garagem aqui é gigantesca. E do lado direito aqui nós temos a lavanderia. Olha só o potencial dessa lavanderia. Ela ficaria muito linda. Ficaria. Tem o balcão aqui para dobrar roupa, tem as máquinas mais altas que você não precisa baixar, tem espaço para colocar armário, tem o tanque que as pessoas gostam, né? Então assim, imagina essa casa toda mais clara, com os tetos lisos, com as janelas abertas, talvez mais janelas, mais claraboias, e um piso novo. Eu nem trocaria as portas, viu? Porque elas são de madeira maciça e hoje nem se faz mais. Eu mandaria pintar, né, para deixar elas mais claras. Isso aqui, olha, nem tem mais para fazenda. Tem um closet aqui dentro, olha, para colocar produtos de limpeza, papel toalha. Então assim, tem lugar nessa casa aqui para guardar muita coisa. Se você vive com uma família com dois filhos, um ou dois filhos, e ainda tem parentes que vêm do Brasil, amigos que vêm do Brasil, tem lugar para todo mundo, tem lugar para guardar muita coisa. Agora nós vamos ver o outro lado da casa com os quartos. Tem casa para ver, são 450 metros quadrados. Olha só que lindo, não é? Eu tenho que abrir todas as portas. Outro closet. Aqui nós temos o lavabo. Olha lá para você ver. Tem papel de parede até no teto. Então tem um, dois quartos para cá, um, dois quartos para lá. Quatro quartos e dois ou três banheiros aqui, eu não me lembro, tá? Me perdoe. Então nós vamos descobrir juntos. Vamos para a esquerda. Ah, é um Jack and Jill. Jack and Jill é aquele banheiro compartilhado. Então você tem um quarto aqui com a vista lindíssima desse jardim. O Alex está lá esperando um cliente meu que vai vir olhar essa casa. Aí nós temos o banheiro. O chuveiro, a banheira, virando aqui tem um outro quarto. E olha só que capricho, um jardim de inverno. Faz muito tempo que eu não vejo jardim de inverno dentro de casa, né? Ela tá meio escura, mas tudo aqui contribui para ser escuro. Uma vez que você aumentar essas janelas, né? A hora que o sol tiver no meio de iluminar essas plantas, vai ficar bem mais claro aqui. E aí nós temos na continuação, aqui a porta de vidro para o jardim de inverno. Veja o detalhe das molduras, não é? Aqui a sala de máquinas é onde está um dos ar-condicionados da casa.
mais o boiler de aquecimento. E aqui, fotos da família. Não vamos mostrar porque depois pode ser que o proprietário fique bravo. Já levei bronca já. Outro quarto, olha só. Tem um walk-in closet aqui. Jardim lindíssimo. E aí nós temos mais um quarto e mais um banheiro. Outro quarto. E esse quarto aqui tem uma saída ali para a piscina, para a área da piscina, que você vai ver que o jardim é de morrer. É o jardim mais perfeito, mais bonito que eu já vi. Parece de Hollywood. E esse banheirão que sai para a piscina, que atende a esses dois quartos, que poderia virar suíte. E aqui mais um closet que eu não sei pro que é. Entendeu? Não sei que essa casa tem tanto closet. Daria para fazer um banheiro aqui para aquele quarto, transformar esse em outra suíte. Vamos lá ver o loft e a área externa. Aí nós terminamos a casa no interior e no exterior também, né? Mas olha como é comprido. Um baita corredor. Agora nós estamos no loft. Esse loft está escuro. Então aqui é possível colocar claraboias, né, para ele ficar claro durante o dia e depois encher de luzes aqui para ele ficar claro durante a noite. Essa escada em espiral acho que eu arrumaria, colocaria outro tipo de escada, porque você tem espaço ali onde está aquela estante. Mas comenta aí, põe aí nos comentários o que você faria com esse loft. Você faria uma biblioteca? Você faria uma academia? Você faria escritórios? Ou você faria uma outra suíte aqui em cima? Até uma outra cliente falou para mim, eu tirava. Você tiraria? O que que você faria? Eu achei o espaço magnífico. Olha só. E você pode ver lá embaixo. Olha, você pode ter a vista toda daqui. Parece um daqueles castelinhos lá da Europa, sabe? Aqueles castelos da Europa com loft, com. Nossa! E agora a gente vai ver a área externa. Ah, deixa eu mostrar isso aqui, Dani. Olha só. Eu já falei isso em outros vídeos, isso é um intercom. Você se comunica com as pessoas por aqui. Você chama, aumenta o volume, liga a música, chama alguém que tá lá no quarto, chama alguém que tá lá na cozinha. Eu acho que aqui eu faria escritório. Se tiver crianças, dá para fazer uma brinquedoteca aqui maravilhosa para eles virem brincar. Precisa só segurar um pouco mais esse parapeito aqui, né? Esse corrimão, essas coisas aqui. Você precisa fazer um pouco mais seguro para criança pequena. Mas daria uma brinquedoteca maravilhosa. Você não acha? Vamos lá ver a área externa. E agora, enquanto o Alex vai mostrar a casa para o meu cliente, nós vamos ver a área externa. Nós vamos filmar a área externa aqui com esse barulho da mulher cortando a grama ali, porque se a gente tiver que esperar ela acabar de cortar a grama, nós vamos ficar aqui até 1 hora da tarde. Então, olha só o tamanho desse lanai. Não é gigantesco? É enorme. Dá para você mobiliar isso aqui de uma maneira. Tem até uma mini cozinha externa ali, dá para colocar um exaustor. E eu vou parar de falar por causa desse barulho. Vamos olhar, vamos fazer uma caminhada no jardim? Assim, mudo.
Quanto fica uma reforma dessa? Eu acho que deve ficar uns entre 300 e 400. Mas você não precisa reformar tudo de uma vez. Daria para viver do jeito que tá, né? Troca o piso, tira os carpetes, manda pintar e aí vai com o tempo. Mas imaginou essa casa reformada dos pés à cabeça, quanto ela não deve valer? Ela só tá esse preço e ainda dá para dar um desconto, viu? Ela só tá esse preço realmente porque ela tá original. Mas olha o jardim. Essa piscina é maior que a minha. Olha só que delícia! E você reparou que não tem gaiola? Agora me segue. E olha, pensar que um sobradinho lá em Wintergarten custa 800 mil, sem terreno, colado no vizinho, sem terreno atrás, sem piscina. Olha só aquela casa. Eu acho que tem uma tree house aqui. É uma tree house. Eu não vou entrar. Eu falo, mas eu vou. Tem uma escadinha lá dentro, mostra pra você ver. Já pensou para as crianças brincarem? Ela subir lá no segundo andar? Não é uma coisa de tirar o fôlego? Olha isso aqui. Tem aquela driveway em meia-lua e você olha aqui, você só vê gramado. É lindo. É lindo, lindo, lindo. Mostra lá, Dene, o gramado. Vamos voltar? Quando a corretora me falou que os filhos casaram aqui nesse backyard, ou seja, neste jardim, eu fico imaginando o casamento, o dia do casamento, a festa aí dentro. Já pensou as comidas, a música? Olha só, imagina você aí de casa, um casamento aqui. Provavelmente
eles fizeram a cerimônia no gramado, né? E depois a casa ficou aberta com mais mesas, devem ter contratado um serviço de buffet para colocar as mesas e as pessoas jantaram. Ah, deve ter sido um luxo. Fala. Fala se não é. Nós vamos encerrar o nosso vídeo por aqui. Eu fico muito contente que você pôde ver essa casa. Entrar nesse condomínio é muito difícil, né? Já para mostrar uma casa aqui nesse condomínio é muito difícil. Às vezes eles querem ver a conta bancária do possível comprador. Se bem que não tem acontecido ultimamente, mas é difícil de entrar. Nós ficamos quase 10 minutos lá na portaria só para ligar para o proprietário, autorizar, etc e tal. Mas pouca gente entra aqui, inclusive não é permitido filmar, mas eu quero mostrar algumas casas daqui. E eu fico contente que eu pude trazer você aqui para os Estados Unidos, trazer você aqui para Longwood e fazer com que você olhasse dentro desse condomínio lindíssimo, dessa casa magnífica. Ela precisa de reforma? Precisa. Ela precisa de updates? Ela precisa. Mas já pensou o potencial? Viver no meio dessa natureza aqui é uma coisa maravilhosa. Muito obrigado de você ter assistido. Se você ainda não é inscrito, aqui ficou o convite para que você se inscreva no nosso canal. Nós já somos 31 mil pessoas na nossa família aqui no Renato Alves Corretor. E eu gostaria muito que você fizesse parte dela também. E compartilhe com seus amigos, familiares o nosso conteúdo se você gosta. A hora que eu tava fazendo o encerramento do vídeo, aquele robô ali saiu uma mangueira e fez assim, ó, na gente, em mim e no Danny. Depois ele vai filmar. E ó, molhou minha camisa. Mas eu espero realmente que você tenha um ótimo final de semana e eu vejo você no domingo, tá bom? Com mais um Renato Responde. E semana que vem, esqueci de falar, eu vou mostrar outra casa aqui. Essa também precisa de reforma, não é tão linda como essa, mas ela está no mercado por 899 e ela tem 380 metros quadrados. Não perca o episódio da semana que vem, tá bom? Tchau, tchau. Grande abraço. Thank you.